Bom dia, rapaziada. Como é que vocês estão? Chegando mais um primeiro dia de trabalho do ano, rapaziada, 2024. Eita, mais um anozão iniciando, né? Pra quem chegou agora, aqui é o Júnior de Moto, o seu moto você encontra aqui. E, rapaziada, é o seguinte. Como é que vocês estão? Bom demais? Como é que foi a virada de ano de vocês? Só o mim? Pra mim foi top. Fiquei em casa. É, tranquilo. Quem tem criança, né, tem que estar em casa. Rapaziada, olha só. Primeiro dia já do ano, como é que nós estamos aqui? Essa daqui vocês já conhecem, né? Por que que ela tá aqui, Juliana? Ficou boa, não? Ficou boa? Sim, top. Só que o marcador de combustível tá meio bagunçado, certo? Aqui, ó. Ele botou 20 reais, mas subiu só isso aqui, ó. Tem 5 litros, subiu só isso aqui. Será que tá certo? É, mais ou menos, né? Bora lá, vamos ver depois, acredito que tá certo. Essa XRE zona aqui, rapaziada. Ah, sim, Batista, conta aí o que, que já aconteceu. O portão não subiu por quê? Aqui, rapaziada, pra quem não sabe, ó. A gente tem agora essa garagemzinha aqui, ó. Aí, aqui dentro ainda não tem energia, né? Aí a gente conecta na extensão. Aí a extensão desconectou aqui dentro. E agora, como é que a gente abre? Se caso, a gente... Ainda bem que eu tive, né? A galera que veio montar perguntou se eu queria esse alçapão, né? Aí beleza, aí dá pra tirar de boa. Se não fosse, babau. Ah, sim, tá aqui, ó. Tem essa motoquinha aqui, ó. Pera aí. Aguenta aí, ó. Essa daqui, pessoal, foi O rapaz disse que foi um pequeno acidente, né? Aqui, ó. Aqui, como é que tá aqui, ó. Como foi que ele fez aqui, pessoal, para poder chegar aqui até na oficina? Olha aqui, rapaziada, ó. Ele amarrou dois pau aqui, ó, amarrou dois pau para poder, porque quebrou aqui onde segura o suporte aqui, ó. O suporte do guidão quebrou, né? Aí ele botou dois pau aqui para poder trazer, para segurar o guidão, rapaziada. Olha aí, ó. É uma 95zinha, certo? Rapaziada, eita, velho problema crônico, né? De vazamento, cara. Motor tão bom, rapaziada. Mas motor bom de força, motor bom de como é que é? Não fumaça, tão cedo, um motor que aguenta. Rapaziada, agora eu queria ver aqui com vocês. Era o seguinte, o que, que vocês acham de todos os dias, pela manhã, a gente mostrar o dia a dia, todos os dias aqui da oficina, certo? Hoje é o dia 2 do ano, dia 2 do ano de janeiro de 2024, certo? A gente vamos registrar todos os dias, né, a chegada da gente aqui na oficina. São exatamente 7h30 da manhã, mas só que eu chego aqui 6h55 da manhã, certo? Só que eu vou em casa, a gente pega café, volta e bate, chega aqui, já abre. Quando eu chego aqui já tá tudo aberto, certo? Por causa que aí eu já passo primeiro cedinho, pra deixar tudo já, ó, né? Já não posso ser pra ele chegar e abrir, tá certo? Aí, rapaziada, essa daqui, ó, que o Batista tá fazendo, essa daí é o quê? Batista, era pneu furado não, né? Essa daqui o senhor falou que tava batendo esse pedido aí, não tem o calço, mas prende. Prende, é? E se apertar demais, prende também. Entendi. No caso aqui, Baixo, sabe o que você vai fazer? Coloca uma arruelazinha aqui, ó. Coloca uma arruela aqui, ó. Coloca uma arruela aqui. Aí tu bota o calço. Tá. Certo? Por que tá prendendo? Quando tu bota o calço, ele empurra ele pra lá. Ele fica tipo de banda. Aí trava, né? Ele fica assim deitado. Aí trava a lona, certo? Tu vai botar uma arruelinha fina aqui, que é pra ele afastar. E quando você botar o calço, ele não empurra ele pra lá. Uhum. Certo? Pronto. Rapaziada, olha aqui a dica da gambiarra. Certo? Agora, isso aqui é gambiarra, meu amigo, viu? Agora a galera que a gente conserta a peça, faz solda, preenche. E bota aí, a galera vai dizer, isso é a gambiarra. Hoje em dia, todo mundo que quer vender a peça, chama que o cara que conserta de gambiarreiro, né? Beleza. Bom, não importa. A gente tá tirando o cliente do prego, é o que interessa. O cliente tá consciente, sabe quanto é que é a peça, não troca porque não quer. Então, beleza. A gente tem a peça, tá bom? Também eu tenho a peça, certo? Essa daqui é a 99. Pra quem não sabe, a primeira motinha minha foi a 99. Ah, e pra quem não sabe, olha aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, mas a minha CG0, meu amigo, tá vazando com força, rapaz. Tá vazando com força.
com força mesmo. Só que o vazamento dela aqui, peraí, o vazamento dela aqui tá vindo daqui, ó. De bem daqui, ó. Não sei de onde é, mas deixa eu ver. Não é do eixo do pinhão, beleza? Então, show. Então, rapaziada, esse já é o serviço já. Ah, sim, sim, para quem não sabe, eu tô ainda tem esse daqui, ó. Olha aqui, ó. Essas coisas aqui, pessoal, é do Ambrós, que tá ali dentro da garagem, certo? Na Ambrós, foi mandado pintar, né? Dado uma tintazinha. O cliente sabe, né? Ele tá consciente que essa tinta não aguenta aqui, né? Tá bom? Mas ó aqui, ó. Cubo pintadozinho, show de bola. Esse daqui também foi pintado, ó. Top zero pneuzão, ó. Top. Resistente pra caramba, viu, velho? Olha aí, ó. Filé, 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 filé. Pena que não tem as porcazinhas com flange zero pra gente colocar, tá bom? Essa daqui, pessoal, eu sinceramente eu não sei nem o que eu faço aqui, porque eu acho, no meu ponto de vista, que ali só falta gasolina. Mais um pouco, certo? Mas eu acho, pessoal, que também o marcador deveria estar marcando mais um pouquinho, no meu ponto de vista, claro, né? Mas vamos ver, bora ver. Bora ver o que é que vai dar, tá bom? Mas foi colocado só 20 reais, pessoal. 20 reais já tinha um litro. E 20 reais são o quê? 4 litros, 5 litros. Só cobriu a reserva. Será que essa reserva dessa moto é 5 litros? Muito, né? Mas tudo bem. Bora lá. Rapaziada, ó. É o seguinte. Bora iniciar aqui. Logo de início aqui, ó. Na cara aqui. O que foi botado naquela moto ali? Foi uma bomba de combustível da Magnetron. Ah, outro detalhe aqui, ó. Pra vocês verem como é que é. Essa X aí, nós colocamos... Colocamos quando, Batista? A câmera de ar nessa moto? Foi sábado. Domingo. Ah, a gente foi remendar. Ah, foi só remendar mesmo. Foi sim. Opa, bom dia, meu amigo. É, ó, foi só remendado mesmo, pessoal. Olha só. Eita. Mas, ó. Olha, Batista, acredita que naquele vídeo lá que nós falamos, né? Da questão do pneu furado, né? Ainda teve uns caras que disseram assim, ah, o profissional tem que avisar pro cliente. E nós não falemos no vídeo. Rapaziada, é o seguinte, o que acontece? O pessoal não assiste o vídeo todo, né? É. Aí começa a falar antes de assistir o vídeo todo, como se a gente não tivesse falado. O Batista, pessoal, o Batista pegou, né? Mostrou a câmera para o rapaz. Vocês estão me ouvindo bem, pessoal? Pelo amor de Deus. Veja essa parte, filho de Deus. Se inscreve também. Deixa o sininho ativado, que o YouTube não tá querendo entregar meus vídeos, viu? Vai lá no sininho, ativa lá. Como é que você faz esse negócio? Vem cá. Eu vou só mostrar pra vocês. Olha aqui, rapaziada. Como é que a gente coloca aqui a notificação aqui, ó. Caça o bonitão, Jurandir Motos. Tá aqui o gostosão. Tá bem aqui, ó. O Batista já recebeu a notificação, porque ele tá ativado o sininho. Onde é que fica o sininho, Batista? É só baixar, clicar aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Ó, pessoal, aqui, ó. Apertou bem aqui, ó. Presta atenção. Bem aqui, ó. Tá vendo o sininho, ó? Apertou nele. Tem as, ó, as opções. Aqui o baixo já tá ativado, ó. Tá todas, certo? Ativado, certo? Aí, então, pronto, pessoal. Vocês confiram aqui se ele tá ativado ou não, tá bom? Pode botar todas, tá certo? Então, pronto, rapaziada, viu? Valeu, Batista. Obrigado, viu? É porque a galera tá falando que não tá recebendo a notificação do YouTube, pessoal. Agora eu não tô entendendo por quê. Certo? Se caso você ativou esse sininho, se inscreveu, ativou o sininho, pessoal, pode ter certeza que vai receber. Mas só que tá acontecendo alguma coisa estranha. Porque de novembro pra cá, tem caído muito, pessoal. As visualizações, tá certo? O conteúdo não tá sendo entregue. Aí a gente fica até desanimado, né? Vamos dizer assim, desestimulado, não sei como é que se chama, né? Mas de qualquer forma, valeu, rapaziada. Esse é o primeiro videozão de 2024, dia 2. E agora eu tô aqui já me organizando. A gente vai fazer um vídeo diário, todos os dias. Um vídeo diário, né? Vídeo diário quer dizer assim, é registrando todos os dias da nossa chegada aqui na oficina, o que vai ter pra fazer e daí por diante, tá bom? Vocês vão acompanhando, acredito que vai ser bem legal. Vai ser um Juraflix. Juraflix. Vai ser um Juraflix. Vou botar agora no início lá, Juraflix. Quer dizer que todos os dias vai ter vamos dizer assim, uma novela, né, daqui da oficina.
O dia que a gente não vier, a gente vai explicar o porquê e tal, e por aí vai, rapaziada. Valeu? Até o próximo vídeo, meio-dia, 6 horas, vamos ter videozão, rapaziada. Esse da Juraflix, vai ser pela manhã, certo? Até no máximo, estourado às 9 horas, tá bom? Estourado às 9 horas, que é pra vocês verem como é que foi que se iniciou o dia, né? Glória a Deus, bem a todos. E que seja um ano maravilhoso pra todos, de conquistas, bênçãos e realizações, tá bom? Que Deus abençoe a cada um. Até o próximo.